Já estou no oxigênio. Tá tudo bem. Eu tenho fé. Tá tudo certo. Já estou no oxigênio para poder passar a falta de ar. Tá tudo bem. Tá tudo certo. Vencendo a batalha contra a Ômicron. Síndrome aguda respiratória pós-Covid. Já estou bem. Já estou melhorando. Só tomar um pouco mais de oxigênio e eu melhoro. Tá tudo certo. Eu estou lutando desde o dia 3 com a falta de ar. Mas está tudo certo. Eu vou melhorar. Estou aqui. Vou relaxar um pouco.